Muito bom dia, muito boa tarde ou boa noite, gente! Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao Master Cake. Meu Deus, gente, como eu tô ansioso e feliz por tudo que a gente vai passar aqui nesses próximos dias. E feliz porque você tá aqui com a gente, né? Os próximos 3 dias serão incríveis e mudarão a sua visão atual da confeitaria. E eu sei disso, porque vem muito conteúdo incrível por aí. Mas antes de eu me apresentar e contar o que a gente vai viver e aprender hoje e nos próximos encontros, escreva para mim nos comentários o que você espera ver e aprender aqui no nosso encontro. Põe também seu nome, a sua cidade. Eu quero muito te conhecer também. Eu estou de olho em cada comentário. Então aproveita, tá bom? Enquanto você escreve, eu vou me apresentar. Muito prazer. Me chamo Lucas Rosa. Sou professor de confeitaria especializado em bolos decorados. E já estou há doces e não tão doces também 10 anos no meio da confeitaria. Imagina, gente, começar com o que eu sou hoje. Como eu penso hoje. Ou com o que eu tenho hoje. Gente, seria um sonho mesmo. Mas não, minha gente, não era dessa forma. Era um menino de 13 anos que havia acabado de ir com os pais morar na casa da avó, que era costureira. Isso porque minha mãe havia perdido o emprego e estávamos passando por um momento meio delicado, muito delicado, inclusive, e de grande dificuldade financeira. Sério, era a famosa situação de vender o almoço pra comprar a janta, e eu realmente, vendo tudo aquilo, não me sentia bem, sabe? Ficar sentado esperando as coisas mudarem, acontecer, não é pra mim não. E com apenas 13 anos, eu já sabia onde eu queria chegar, eu sabia que eu precisava mudar o jogo. A atitude mudou o meu jogo, tanto é que eu tatuei no braço as frases: só vai dar certo se você tentar, e tudo dá certo no fim. Se não deu certo, é porque não chegou ao fim ainda. Eu tatuei de verdade. Com isso, e vendo tudo que estava acontecendo, que eu decidi tentar. Tá, mas tentar o quê? Ao assistir os programas de TV, como Cake Boss, os programas da tarde que minha avó assistia, Claudette, essas coisas assim, eu tive a brilhante ideia de vender bolos no pote. Mas eu não tinha dinheiro para iniciar. A gente estava passando por uma situação muito complicada. Foi então que eu consegui com a minha avó R$50 de presente de aniversário. Peguei o dinheiro e comprei tudo em insumos. Comprei Nescau, açúcar colorido, leite condensado, margarina. Gente, minha realidade era completamente diferente da que eu tenho hoje. Eu não tinha acesso a chocolate em pó, manteiga, chocolate nobre, por aí vai. Você sabe que tem ingredientes muito melhores do que eu comprei lá no início. Mas a minha realidade não possibilitava isso. Bom, eu peguei o caderno de receitas da minha avó e fui pra cozinha. Fiz até alguns bolos de pote no mesmo dia e saí pra vender. Essa foi o impulso. Eu sempre fui muito impulsivo. Eu andei a Conselheiro Carrão de cabo a rabo. Pra quem conhece São Paulo, é uma avenida de bairro, mas principal. E eu ofereci meus bolos de porta em porta e eu não vendi nenhum sequer. Gente, pensa. Um menino de 13 anos na rua vendendo bolo de pote pra tentar ajudar em casa. E pensa na frustração que eu voltei pra casa. Um sentimento horrível. Eu perdi os R$50, né? E foi surreal o que eu sentia no momento. Eu sei que talvez você pode estar passando por um problema, um sentimento parecido com esse. Um sentimento de fracasso por não estar vendendo. Não conseguir, não poder proporcionar uma qualidade melhor de vida pra sua família. Um arroz ou um feijão, uma carne, um passeio, uma viagem dos sonhos para os seus filhos. Eu entendo como é isso, eu entendo qual é o sentimento que você sente. E bom, passando por essa situação aí de fracasso, eu peguei esses bolos e levei para a escola. Até porque é alimento não se desperdiça. Eu dei de presente os bolos para os meus colegas, para os professores, para as tias da limpeza, amava todos eles. E para minha surpresa, todos gostaram e começaram a pedir para fazer mais. E eu fiz. O meu professor gostava tanto dos bolos que me pediu um bolo inteiro e ainda decorado para o filho dele. A data de entrega desse bolo foi dia 31 de maio de 2013. Esse bolo eu marco como o início da minha jornada na confeitaria. O bolo aconteceu, tá? Mas foi um caos. Um caos. Eu não sei dizer muito bem também, né? Eu não sei dizer também, mas foi no meio de tanto caos que eu me apaixonei pela confeitaria. Foi aquele bolo.
O brilho nos olhos do aniversariante. Gente, ai meu Deus, foi tudo tão lindo ver ele ali, olhando pro bolo, sei lá, não sei explicar. Mas gente, assim como tudo na vida, eu precisava praticar. Eu fui em busca de cursos, fiz alguns cursos gratuitos, mas não podia pagar por um curso inteiro e completo, porque era muito caro na época, a gente não tinha condições. E aí eu achei um curso dos sonhos de verdade, que o valor de investimento era R$9.860. Eu fui em busca desse valor real só pra te mostrar. Isso há 10, 8 anos atrás. E sim, eu me lembro exatamente desse valor, porque eu decidi que cada 2 bolos de pote vendidos, eu guardaria o dinheiro de 1 pra pagar o curso. E gente, minha voz até gagueja um pouquinho pra falar sobre isso. Mas em 2015, 2016 eu fiz esse curso. Um curso de confeitaria profissional, que eu lembro até hoje o momento que eu fiz a inscrição. Eu fiz a minha matrícula no mesmo dia em que eu consegui o valor e paguei tudo em notas de R$ 2,05, que era o valor que eu vendi o bolo de pote aproximadamente. Eu sabia que para estar entre os melhores, eu teria que investir em mim mesmo, em conhecimento e em mim mesmo, confiar no processo e me entregar para o mundo do conhecimento. Hoje eu digo, se eu pudesse dizer para mim mesmo no passado algo, eu diria, invista em tudo que você puder e que o retorno será em dobro para você mesmo. Invista em conhecimento, em utensílio, em material, o retorno será em dobro. Tudo mudou a partir de lá e hoje eu invisto cada vez mais aprendizado. Você acha mesmo que eu tô aqui, ó, te ensinando nesse evento maravilhoso e eu não invisto em nada? Muito pelo contrário, eu invisto cada vez mais. Mas não foi mágica não, tá? Eu tive que me esforçar muito pra ter um bolo perfeito. Perdi ingredientes, derrubei bolos e também fiz bolos horrorosos. Horrorosos mesmo. A gente vai colocar algumas fotos pra você aí, pra você dar uma olhada. E quem nunca fez isso? Todo mundo é humano, todo mundo erra. Tá tudo bem, não é mesmo? Mas acabei tomando muito prejuízo ao perder os ingredientes. E principalmente seguindo receitas da internet que não dão certo. Você já passou por isso e eu tenho certeza disso, porque eu comecei assim e eu passei por esse processo. E eu tenho certeza que toda confeiteira passa. Escreva nos comentários pra mim se você já passou e com qual receita era, se você lembra, porque isso marca a nossa vida. E olha só, eu sei muito bem que você pode me conhecer de outro lugar aí, né? Do Bake Off Brasil, no qual eu fui um dos semifinalistas da 8ª temporada do programa e fiquei 10 vezes em primeiro lugar no ranking da prova técnica. E, gente, você sabe que é isso, né? 10 vezes o melhor confeiteiro técnico do Brasil. A prova tá lá pra quem quiser assistir. E foi isso que o esforço no conhecimento me ajudou. Mas também durante toda a minha jornada, né? Cursei faculdade de gastronomia, pós-graduação em confeitaria e panificação. Além de cursar especialização em bolos decorados de origem argentina, coreana, americana, russa, entre outras. Muito curso mesmo eu fiz. E, claro, que todos têm a sua história. E eu quero conhecer a sua. Se você puder, me envie um áudio lá no meu Instagram. Eu iria amar te ouvir. É muito importante pra mim ouvir com quem eu tô falando. Eu gosto de ouvir a sua história. Me fala o que você tá passando por aí. Hoje, gente, eu tenho meu ateliê. Vivo dos meus bolos e amo muito meu trabalho. Ah! E eu não venho bolos, hein? Eu venho na materialização dos sonhos dos meus clientes. Só pra vocês entenderem qual é a pegada que eu gosto de trabalhar. Eu venho memórias. Eu venho memórias de felicidade, alegria, comemoração, a foto do aniversário dela. E eu só me tornei quem eu sou hoje porque eu aprendi a fazer bolos de verdade e com quem entende. Não com as pessoas que apenas vendem curso pra te ensinar. Então, como eu quero o seu sucesso também, bora falar de bolos? Agora chega a parte mais legal, não é mesmo? Bom, eu creio que você já entendeu que você precisa estudar e praticar bastante para ter um bolo lindo. Isso, não há dúvidas. Estruturado, nem se fala, e perfeito também. Mas aqui nesse evento a gente vai fazer um bolo do zero. Se você quer fazer bolos lindos, eu quero que você tire um print agora e poste nas redes sociais e não esqueça de me marcar, hein? Bora lá. Olha aqui, vou até pegar essas massas maravilhosas. Tira esse print, pausa o vídeo e tira o print. Bom, vai anotando aí, que a partir de agora, a gente vai falar sobre os principais pilares de um bolo bonito e estruturado. O
principal pilar é a massa bem feita, gente. Se você não tiver uma massa bem feita, o que, que você vai ter aí na sua vida? Nada, você vai ter um bolo todo capenga, xoxo, anêmico, que vai estar caindo. E eu não tô falando isso, eu não estou aqui, na verdade, pra te dizer o que você deve ou não fazer. Eu tô aqui é porque eu quero te falar que é possível você fazer qualquer tipo de bolo com qualquer tipo de massa. Claro que você acaba criando alguma relação mais próxima com uma ou com outra. Eu, por exemplo, amo a massa chiffon, que de todas, pra mim é a que deixa meus bolos mais perfeitos, como os clientes gostam. Mas eu vou te mostrar cada uma delas, certo? Vamos lá. Aqui eu tenho o pão de ló. Gente, pão de ló, ele é feito pelo método espumoso, que é quando a gente bate os ovos e espera ele espumar, depois a gente acrescenta açúcar e por último a farinha. Ele não leva nada de fermento, muito menos de gordura. Então, ela é uma massa bem elástica e aguenta bastante carga de calda. Ela, olha só como ela também é super maleável. Ela é ótima para bolos de corte, aqueles bolos mais geladinhos que tem que parecer uma esponja, sabe? Em contrapartida, nós temos aqui uma massa que a gente chama de genoise. Ela é feita pelo mesmo processo do pão de ló, porém, a gente acrescenta manteiga. Olha a diferença de coloração de uma para outra. Essa aqui ela é mais firme, né? E ela é uma das massas que mais tem estrutura dentro da geladeira. No meu conceito, ela é ótima para bolos com 15 centímetros, até 17 centímetros de altura, bem molhadinhos. Na geladeira, gente, ela pega uma estrutura legal por conta da manteiga, porque a manteiga na geladeira, ela endurece. E aqui nós temos o quê? A minha preferida, a minha queridinha. Ela é feita pelo método espumoso, que é a massa chiffon. Porém, ela é mais rica em sabores e ingredientes também. E aqui nós temos a massa chiffon. Ela é minha queridinha. É claro que ela também é feita pelo método espumoso. Ela é feita com a espumação dos ovos. A gente tem vários sabores consistentes nela, porque ela é rica em ingredientes e sabores. Porque leva manteiga, leva óleo, pode ser que leve leite. Dependendo muito, você até pode saborizar. Ela é uma massa mais úmida, mais palatável. E esses ingredientes também deixam a massa mais fresquinha na geladeira. Lembra que a genoise, na geladeira, ela endurece? Pois bem, a chiffon se mantém fofinha e úmida, uma vez que o óleo que contém nela permanece líquido. Já a manteiga que contém na genoise, não. Ela toma uma estrutura e endurece, porque a manteiga na geladeira fica firme. Você deve estar se perguntando: ah, Lucas, mas eu não posso usar margarina? Você pode. Você pode fazer o que você quiser. Aliás, eu não estou com um chicote na sua cozinha para te bater. E claro que você vai se adaptando ao seu gosto, né? E isso é que vai mandar. O seu gosto e as suas receitas. A sua vivência. E só pra fechar, gente, a massa genoise, ela é fofinha por conta da gordura líquida. E ela é bem esfarelada por conta dessa gordura líquida também. Gente, é sério, eu amo essa massa de coração e boto todas as forças nela pra utilizar ela pra todos os preparos. Bom, bora pra próxima. A gente tem aqui a massa que a maioria das confeiteiras amam utilizar, que é a massa amanteigada. Ela é extremamente rica em gordura, sabor e cor. Ela é feita pelo método cremoso, um método que a gente bate a manteiga e o açúcar até obter um creme levemente esbranquiçado e fofinho. Mas não se prenda a esse método, porque a gente também pode usar outros, como o método reverso, como o método indireto, como o método híbrido, que a gente faz uma farofa com a farinha, açúcar, manteiga, ou a gente coloca clara neve. Tudo depende do qual é o resultado que você quer. Todos esses resultados, essas massas diferentes, eu te mostro dentro do Manual do Bolo Perfeito 5.0, que é o meu curso online sobre bolos decorados. E é o maior e mais completo curso que você pode conhecer sobre o assunto. E a partir dessas massas, a gente tem muitas variações. Só no curso a gente tem mais de 30 variações. Bom, e tem também massas como as feitas pelo método escaldado, que é aquela que a gente acrescenta o líquido e a gordura na massa bem quente na mistura. Isso promove uma massa mais fofa e menos resistente. Porém, ela compromete um pouquinho a estrutura da massa, porque a gente cozinha a proteína do ovo. E essa proteína do ovo, ela acaba se dissolvendo e se esfarela. Ela é maravilhosa para bolo de corte. Eu também ensino ela para você dentro do Manual do Bolo Perfeito. Aqui a gente não tem uma demonstração. Eu te falei de algumas massas, é claro. Mas bora fazer uma? Eu sei que você tá doida para fazer. E a gente vai fazer uma massa aqui pelo método direto. Vamos lá? Bom, então aqui a gente vai fazer uma massa de método direto. Bora lá? Eu tenho aqui todos os ingredientes: ovo, leite, açúcar, farinha, óleo,
né? Acho que e fermento. Nossa, quase que eu esqueci do fermento. Esse método consiste em fazer uma mistura química perfeita. Nesse bowl aqui, nós vamos acrescentar todos os ingredientes secos, que nesse caso é a farinha e o fermento. Por quê, gente? Lembrando que na confeitaria a gente considera o açúcar como ingrediente úmido. Porque quando ele entra em contato com a água, ele se dissolve, ao contrário da farinha, que acaba secando a mistura. Então, agora é só você misturar bem, né, todos os ingredientes aqui, os secos e os úmidos, e fazer uma mistura perfeita. Bora lá. Ui, derrubei aqui. Bom, derrubei aqui, tudo bem. O bol ou o potinho da mistura você não precisa levar. Aqui você tem os secos, os úmidos, e você vai misturar eles. Muito bem. Mistura bem aqui. Deixa eu quebrar essa gema, senão ela não vai se misturar. Misturei com um fouet, bem tranquilo aqui, né? E agora a gente vai misturar a farinha com o fermento. E já vai vertendo o nosso, os nossos líquidos por aqui. Dessa forma... bem. Dessa forma a gente vai ter uma mistura bem mais homogênea e perfeita. A gente mistura bem. Como você pode ver, eu tô fazendo uma massa super tranquila. Uma massa que a gente não utilizou batedeira, a gente não utilizou nenhum equipamento que você possivelmente não tem em casa. Se você quiser, você pode fazer com um pão duro, com uma colher de pau. Você pode. E é bem tranquilo. Você não precisa dos melhores equipamentos para começar a fazer bolo perfeito. Tá? Aqui a gente só mistura até ter essa mistura lisa, uma massa lisa e homogênea. Bom, agora é o seguinte, galera. Eu tenho aqui 4 formas de 15 cm de diâmetro por 5 cm de altura. Essa é uma massa que ela pode aguardar fora do forno para ser assada. Você pode assar ela, caso você tenha uma forma única, você pode ir assando. E a massa de método direto, eu aconselho fortemente que você asse ela através de discos, né? O discos, praticamente o disco da altura que você vai utilizar seu bolo. Então você assa um pouquinho, deixa, aguarda a massa aqui na temperatura ambiente, depois você assa mais um pouco. Eu, como tenho todas as formas, eu vou assar de uma vez. Vou pegar aqui um pouquinho de desmoldante, passar desmoldante só na base da minha forma, tá? Aqui. E eu vou dividir visualmente essa minha forma, nessa minha massa, nas 4 formas aqui, ó. E agora eu vou levar para assar em forno pré-aquecido a 180 graus por uns 25 minutinhos, tá? Isso vai ser o suficiente. Depois que ela estiver assada, eu volto para mostrar o resultado para você. Fechou? Muito bem! Nossas massas já estão assadinhas aqui, lindas, maravilhosas. É uma massa de método direto, por isso que ela forma esse baúzinho assim, nessa barriguinha aqui por cima. Mas fica tranquila, que isso é super fácil de a gente tirar lá na frente. Ah, já ia me esquecendo. Sabe por que a nossa massa ela fica reta na lateral? É porque eu unto a forma somente na base, para que ela grude na lateral mesmo. Porque assim ela vai ficar retinha.
E aí pra soltar é muito fácil, é só a gente vir com uma faquinha aqui, a gente pega e solta. Eu vou até pegar uma faquinha e soltar. Pega uma faquinha, vem aqui ó, na lateral e solta. Desse jeito é mais fácil pra gente ter uma massa mais reta. Fica tranquila se a sua massa não for, se a sua forma não for de fundo removível, porque ela também solta bem fácil. É só ouvir aqui. Aliás, ela solta mais fácil que na fundo removível. E a gente tem a nossa massa perfeitinha aqui, certo? Bom, vou deixar a nossa massa esfriar. Amanhã, no nosso próximo episódio, a gente vai montar esse bolo. Mas antes da gente chegar lá no nosso próximo episódio, vamos conversar um pouquinho sobre recheio também. Bom, eu sei que você deve estar aí se retorcendo querendo a receita dessa massa, que eu te conheço muito bem, tá bom? Olha só, por isso eu preparei um e-book lindo com a receita dessa massa e um recheio que eu vou te ensinar já já. Já já a gente vai falar sobre recheio e eu vou te mostrar. Para você acessar esse e-book, que será enviado por WhatsApp, naquele grupo onde você está, você só vai precisar usar uma senha. E essa senha é: sou realizadora. Sabe por que essa senha? Ela foi escolhida a dedo, tá? Porque a partir desse evento, quando ele finalizar, você será uma realizadora de sonhos. Você vai realizar os seus sonhos de ter uma vida melhor e de proporcionar uma vida melhor para sua família e para as pessoas que dependem de você, e realizar o sonho dos seus clientes. Através, claro, da confeitaria, dos bolos decorados. Você vai realizar e materializar os seus sonhos dos seus clientes. Eu sei que você é capaz. Um menino de 13 anos foi capaz. Imagina você aí, que é forte e tem uma trajetória de superação. Eu tenho certeza que você também vai conseguir. Agora, bora falar sobre os recheios e aprender um pouquinho sobre eles? Bom, bora lá então. Temos aqui, praticamente, quando falamos de recheio, nós temos alguns tipos, tá? Só lembrando que um recheio bem feito é mais um pilar de um bolo bem estruturado. Você precisa de um recheio bem feito para ter um bolo perfeito. Temos um clássico, clássico mesmo, que é um brigadeiro aqui, tá? Esse brigadeiro é o que todo mundo faz. Aqui a gente tem um brigadeiro meio amargo, ele é bem escurinho, como você pode ver, tá? Esse brigadeiro aqui. Bom, e esse brigadeiro aqui ele foi feito à base de leite condensado e gordura. Aqui a gente tem saborizante de chocolate meio amargo. Mas essa gordura pode ser creme de leite ou manteiga. E você tem que tomar cuidado com o ponto de cocção e com a proporção dos ingredientes. É um recheio coringa que serve para todos os tipos de bolo. Mas só te traz mais do mesmo. Todo mundo sabe o que é um brigadeiro, todo mundo come um brigadeiro. Mas é sempre mais do mesmo. Já em contrapartida, gente, nós temos aqui uma mousse. Que é composta aqui, ó. Olha assim, que leveza, gente. Parece um sorvete. É composta por uma base e um agente de aeração. Pode ser merengue, chantilly ou apenas uma ação mecânica que é bater na batedeira. Essa é uma mousse de leite em pó que ela é feita através da ação mecânica e de elementos químicos que trazem essa aeração. Eu aconselho que você use esse tipo de recheio para bolos que vão ficar mais em refrigeração, porque é um recheio extremamente leve e delicado. Uma mousse bem feita conquista o seu cliente de vez, e eu posso te provar isso, porque a mousse de leite em pó é um dos recheios que mais saem aqui do ateliê. Olha só a textura dessa mousse. Assim como os cremes no geral, como é o caso desse creme de nozes, aqui nós temos um creme que ele não é feito à base de leite condensado. Ele é feito à base de um ingrediente básico, como leite, uma calda, um suco. E juntamente com um espessante, ele vai tomando essa textura. Nesse caso aqui a gente tem uma calda de açúcar com as nozes. E claro que também não podia faltar os tão clássicos e falados recheios à base de frutas. Aqui a gente tem uma geleia de morango. Olha a cor desta geleia. Que coisa linda, né? E é um recheio feito à base de frutas. Aqui a gente tem fruta e açúcar apenas. Essa é uma compota pela classificação, mas a gente pode falar que é geleia. E ao contrário do que dizem por aí, você pode utilizar esse recheio sozinho. Basta a técnica correta e você consegue fazer o que você quiser. Até mesmo colocar ele sobre uma camada sem nenhum tipo de contenção. Agora eu até me lembrei que no Manual do Bolo Perfeito 5.0 tem uma aula linda sobre esse recheio aqui.
que só nesse módulo, na verdade, de recheio, são mais de 70 aulas com receitas diferentes para você aplicar aí e se destacar. Fora o módulo de massas, que são mais de 30 sabores de massas, né, gente? É massa pra caramba. Meu coração fica até quentinho de falar do MBP 5.0. Eu falo que é o Lucas informatado em um curso onde você pode assistir. Mas voltando pro nosso recheio aqui, bora falar do recheio mais seguro que existe. O recheio mais seguro que existe é o ganache. Mas voltando a falar aqui sobre os recheios, bora fazer e falar, né, sobre o recheio mais seguro que existe, que é o ganache. Gente, ele é seguro porque ele não depende de cocção, ele depende de um preparo feito com a técnica perfeita. E é o que a gente vai fazer aqui agora. Ganache é nada mais nada menos que a mistura de chocolate com algum outro ingrediente líquido ou pastoso. E aí, quando a gente diz líquido pastoso, você usa a criatividade e manda ver. Até com azeite eu já vi fazer. Aqui, gente, eu tenho chocolate nobre, tá? Então é o seguinte, aqui eu tenho chocolate nobre ao leite, tá? Em gotas. Aqui eu tô utilizando a marca Cical. Eu vou derreter ele no micro-ondas de 30 em 30 segundos. Não, gente, não vou derreter de 30 em 30 segundos nada. Conhece meu micro-ondas, eu vou colocar logo 1 minuto e meio e eu sei que ele não vai queimar o chocolate. E por que que eu aconselho que você faça de chocolate nobre? Porque o sabor vai ser muito superior do que se você fizesse com um chocolate fracionado, né? O chocolate fracionado, ele não tem manteiga de cacau, que é o ingrediente mais nobre da confeitaria. Por isso que a gente fala chocolate nobre e chocolate fracionado. O chocolate nobre, ele leva manteiga de cacau, massa de cacau, licor de cacau, açúcar, leite, enfim, o que mais for. Já o chocolate fracionado, ele não tem a manteiga de cacau, que é um dos ingredientes mais caros da confeitaria. Ele tem outros, como gordura fracionada, gordura hidrogenada, que é uma das mais perigosas, que faz muito mal pro coração. Fora que o sabor não é o mesmo, ele não derrete tão bem na boca, ele vai crescendo, porque é uma gordura de origem vegetal, não de uma origem mais nobre e refinada como a do cacau, que também é de origem vegetal, mas aí ainda leva leite e aí acaba acrescentando e trazendo mais palatabilidade pro nosso chocolate. E aqui eu tenho, gente, creme de leite. Creme de leite UHT de caixinha. Lembrando que essa receita vai estar no teu e-book. O e-book você vai receber lá no WhatsApp, tá? Fique em paz e tranquila quanto a isso. Só lembra de utilizar a senha que a gente já conversou. Show? Nosso chocolate derretido, assim que derreter a gente volta pra mostrar ele. Bom, então aqui a gente tem o chocolate derretido, chocolate nobre. A quantidade já vai estar aí descrita pra você também no e-book, por quê? É a quantidade suficiente pra gente montar o nosso bolo. E aqui eu tenho creme de leite. Ganache é uma emulsão, é a mistura de dois ingredientes que normalmente não se misturam. Então aqui eu tenho creme de leite e chocolate. Se eu misturasse o creme de leite no chocolate sem derreter, o que que aconteceria? Não misturaria, né? E não basta apenas misturar visualmente. A gente tem que misturar de forma molecular. Então aqui, ó, vou dar uma misturada no ganache com a espátula primeiro. Vou incorporando creme de leite no chocolate. Só que olha só, ele não vai ficando liso, como você pode ver aqui, tá vendo? Ó? Ele vai ficando com umas pelotas, enfim. E você não pode deixar ele assim, porque ele vai ficar com aspecto talhado. Olha só, até tá já com aspecto talhado. O que que a gente precisa fazer? Colocar ação mecânica aqui. Eu gosto de fazer essa parte de duas formas. Ou com um fouet, ou com um mixer. Aí você escolhe qual que você quer usar. Eu vou pegar aqui um fouet e vou misturar bem. E aí você vai ver a diferença do preparo. Olha só. Aí aqui agora a gente tem um ganache liso. E olha o brilho, né, desse ganache. Coisa linda. Nada de pelotinho. O que tem aqui é ar. Que a gente acabou colocando um pouquinho com fouet. E você deve estar até podendo se perguntar por que que a gente não pode usar a batedeira. É que assim, poder você pode, você só não pode colocar ar, você não pode bater muito ela. Se você bater demais essa mistura, você vai começar a criar uma mousse, né? Uma mousse é base de ganache. Funciona muito bem, a gente tem o bolo de chocolate tudo dentro do MBP, que eu te ensino a fazer essa técnica, mas é uma proporção diferente, porque compromete a estrutura. Mas no caso aqui,
o básico, o clássico é feito assim. Ou no fouet, ou no mixer. Você pode usar um liquidificador também, funciona muito bem. Mas é uma ganache lisa assim, que a gente quer, fechou? Agora, essa ganache, ela precisa descansar. Ai, Lucas, essa... Aí eu quero falar pra você, essa ou esse ganache? Como você melhor preferir chamar. Ganache em francês é feminino. Ganache em português é masculino. Então, tanto faz, você é de que país? Né? Eu falo quanto o que der na telha, né? E uso o que for mais fácil e conveniente pro horário. Vou deixar esse ganache descansar em temperatura ambiente por umas 6 horas. Assim que ele estiver pronto e cristalizado, a gente vai montar o nosso bolo, que no caso vai ser no nosso encontro de amanhã. Certo? Então é basicamente isso, um ganache. Amanhã você vai ver a textura, ele precisa cristalizar. Essa cristalização ocorre ou pelo descanso, ou pela cristalização instantânea, que foi uma técnica que eu desenvolvi e eu te ensino dentro do MBP também, tá bom? Então bora lá, bora deixar descansar. Só dá uma cobrida nesse bol ou tampa ele e deixa ele descansando, fechou? Gente, olha só o quanta coisa a gente fez hoje. É a mágica e o que a alquimia dos ingredientes faz. Ela transforma muita coisa. Aliás, transforma tudo. E essa transformação vai mudar o seu jogo, assim como mudou o meu. Olha só, hoje você aprendeu mil e uma técnicas, a gente falou muito sobre massa, sobre recheio, e é só o começo do que você pode ver. Eu te mostrei, com a minha história, que o caminho certo para fazer bolos incríveis e estruturados, além de bonitos, fazer um bolo perfeito, né? É estudar e investir em você mesma. O resultado e o reconhecimento, ele vem de forma financeira, com o tempo e de maneira inconsciente. É só você dar o próximo passo. E eu vou dizer, você vai ter que vencer essa batalha. Não só hoje, nem nos próximos dias, mas na sua carreira, que é a batalha contra você mesmo. Você vai querer muito se auto-sabotar, sabe por quê? Você vai falar, eu já aprendi um pouquinho, amanhã não quero nem aparecer por aqui. Isso é auto-sabotagem. Você acha que eu não sei que é muito mais prazeroso você sentar agora e assistir um filme, uma série. Estar nas redes sociais, ficar vendo fofoca, assistir jornal, ver as tragédias. Eu sei que às vezes é muito mais prazeroso. E como eu sei disso? Mas o seu sucesso depende do seu aprendizado. Então, é por isso que eu quero que você não se permita se auto-sabotar. Não se permita sabotar o seu sucesso. E você está aqui no caminho certo. Não desista no meio do processo. O processo tem que ser prazeroso. Então, sorria, né? Invista seu tempo em você mesma. Pare de querer ali ficar se auto-sabotando o tempo inteiro. Neste evento, o valor que você está investindo é R$0. Se comprometa com o seu sucesso e eu te espero amanhã no nosso segundo dia do Master Cake. Um beijo, gente. Até amanhã. Tchau.